mesmo tempo por aí. Olha que lindo! Olha ele brincando, hein? Aí. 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 Sabe que eu fui filmar, ele virou. O macho e a fêmea. Ridículo. Cadê o patinho? Patinho. Patinho. Ó o patinho. Olha os patinhos, Pepe. Mamãe, toma comidinha, toma gostoso, mamãe. Hoje, coisa gostosa, mamãe. Diz que gostoso, mamãe. Tem aqueles carros. Bosta. Tem vaca, não é? Você quer a vaca? Mas ter essa búfala, passarinho e boi. Passarinho que mais tem? A senhora pro lado tem passarinho. Ó, passarinho. É um pônei, não é? Isso aí é um pônei. Feíssimo. E esse é um burro? Deixa eu ver. Qual? Esse aqui é um burrinho, né? É um burro. Claro, né? Não sei, vai que é um jumento, eu não conheço. Ai, meu Deus. Um cheiro de bosque.